Fala pessoal, beleza? O Enzo aqui do canal Auto Rock, mano. Tranquilo? Então, pessoal, vou gravar o som original do Civic, para vocês terem uma noção. Depois eu faço o som, faço a gravação do som com kit Hertz, beleza? Kit duas vias, mais o kit coaxiais, para vocês terem uma noção. Só para ver como é que ficou o som. Tranquilo? Vou soltar a música aqui. Vocês dão uma analisada, depois eu coloco a mesma música com o upgrade do som. Tranquilo? Vamos lá. Lembrando que é bom colocar os fones de ouvido. Lembrando que eu tô fazendo o vídeo com os vidros fechados, beleza? Eu vou fazer a mesma coisa depois do upgrade. Então é isso aí, galera. Depois do upgrade eu faço um novo vídeo para vocês comparar, tranquilo? Beleza? O Enzo aqui do canal Auto Rock. Falou, até mais!